jogos. Você quer ser pego? Tem alguma coisa errada nesse jogo. Antônio? Oi? Eita, tá trancado. Só tava confirmando. Fala sério. Tem uma coisa acontecendo. Tá no mundo inteiro. É como se alguém associasse um vírus com... o código do Armagedon. O que são essas coisas? Os vilões do nosso videogame preferido. Saiam daqui agora! Fujam! Espera um pouco. Eu acho que a mamãe e o papai são espiões. Mas não tenho certeza. Temos que encontrar a mamãe e o papai agora. Oi, crianças. Vocês estão aqui agora, sozinhos? Significa que algo deu muito errado. Estávamos ansiosos para mostrar esse esconderijo. Tem comida e treinamento para espiões. Como ser um espião? Eu vou ser o melhor espião de todos. Você conseguiu. Foi quase bom. É um gerador de roupas espiãs. Que se causamos todo o apocalipse do jogo, devemos deter os vilões e salvar o mundo. Vamos fazer isso. Magna Bolt, ativar! O relógio está correndo, vamos conseguir. Espera um segundinho aí, entramos no videogame? Não. Acho que precisamos nos reagrupar. Não vai dar tempo. Estamos lidando com um inimigo altamente inteligente. Vamos lá.